Muito bem, nós estamos aqui para mais um programa nesse canal do YouTube, onde estamos gravando para você um comentário no livro de Juízes. O livro de Juízes possui 21 capítulos, né? 21 capítulos, 619 versículos. 21 capítulos, 619 versículos, e nós agora estamos no capítulo 6. No final do capítulo 5, verso 32, depois de Débora, do cântico dela, no capítulo 5, esse cântico de Débora é algo interessante, tremendo, está até meio fora do contexto no livro de Juízes, né? Que fala mais de guerra, de ações libertadoras, e no meio de tudo isso, um cântico de louvor a Deus, um cântico de gratidão, um cântico lembrando as obras do Senhor sobre de livramentos dos israelitas sobre os seus inimigos, né? Esse cântico de Débora é algo tremendo mesmo que nós encontramos no capítulo 5 de Juízes. Nós falávamos no final do capítulo 5 sobre a cronologia do livro de Juízes. Só para lembrar a cronologia, não é? Do capítulo 3 ao 16, Josué morreu em torno do ano 1375 a.C. Depois da morte de Josué, nós vamos ver que o povo ficou 8 anos, 8 anos, como escravos da Mesopotâmia, do rei Cusã-Risadaim. E aí Otiniel é levantado como juiz. Então, se nós contarmos 8 anos, de 1385, alguns colocam 1382, esses 8 anos vai dar 1374. Aí Otiniel levanta, livra eles do rei da Mesopotâmia. É chamado Mesopotâmia por causa da região de Padã-Arã, ou rei da Síria, que fica ao norte. Otiniel era da tribo de Judá. 8 anos eles foram opressos, então de 1374. Mais ou menos Otiniel se levanta e vence esse rei da Mesopotâmia. E aí, isso, capítulo 3, o juiz. E aí a terra descansa 40 anos. Então, nós vamos ver que, se nós contar 1374, 40 anos, vai dar 1334 a.C. Aí eles se tornam vassalos por um período de 18 anos dos Moabitas, não é? De Eglon, rei do Moab. Então, 1374, mais 18 anos, descontando 18 anos, nós vamos cair em torno do ano 1376. 18 anos, Deus levanta Eude. Eude não fala nada que o Espírito do Senhor estava sobre ele, porque Eude, na verdade, acaba sendo um libertador, mais ele vai matar Eglon com a espada. E depois que Eude livra da mão dos Moabitas, então nós estamos agora 1374 menos 18 anos, em torno de 1316 a.C. Aí a terra agora descansa 80 anos. Então, de 1316, nós vamos chegar no ano 1235 a.C. Né? No final do capítulo, nós damos uma ideia só do período juiz, sem contar o período da opressão. Agora nós estamos em torno de 1235. Não é? Eude era da tribo de Benjamim. Benjamita era canhoto, primeiro homem mencionado na Bíblia, canhoto. Então, depois a terra, aí caiu sob o domínio dos filisteus. Eles vão ficar 20 anos sob o domínio dos filisteus, perdão, domínio dos cananeus, 20 anos. Então nós vamos pôr do 1285, 20 anos. Nós vamos cair em torno de, peraí, 20 anos, 1235, em torno de 20 anos, 1216. Débora, então, se levanta como juíza, profetisa. Débora não precisa dizer que o Espírito do Senhor estava sobre ela, porque ela é profetisa, depois ela salmodia ao Senhor, e a terra descansa 40 anos. Então agora nós estamos de 1216, 40 anos, nós estamos em torno de
1176 a.C. Já estamos chegando perto do período da monarquia, né? 40 anos. Débora era da tribo de Efraim, Baraque da tribo de Naftali, e Jael era esposa de Eber, que era filho de sogro de Moisés, era cunhado ainda de Moisés. Então nós temos aqui mais ou menos uma cronologia: 40 anos de descanso depois de Otiniel, 80 anos de descanso depois de Eud, 40 anos de Débora, já dá 160 anos, mas o período da opressão, 20 anos sob domínio cananeu, 18 anos sob moabitas, são 38 anos, mais 8 anos sobre o período do rei da Mesopotâmia, o rei da Síria, dá 46 anos. Então, nós temos 160 anos de descanso para 46 anos de opressão. Contando essa cronologia, nós estamos falando em torno de 206 anos. Vamos para o capítulo 6 agora. Os midianitas, não é? Os midianitas eram filhos de Abraão, de Conquetura, capítulo 25 de Gênesis. Abraão casou novamente Quetura, e um dos filhos foi Midian, da onde vieram os midianitas. O sogro de Moisés também era midianita, mas parece que os midianitas de vez em quando se levantaram contra Israel. E Juízes, capítulo 6, nós vamos ver que os midianitas vão oprimir Israel por um período aí de 7 anos, nós vamos ter, não é? E Deus vai levantar Gideão. Do livro de Juízes, a Bíblia gasta, vamos ter mais capítulos sobre Gideão, sobre Sansão e também Débora, né? Débora, nós temos capítulo 4 e 5, Cântico de Débora. Agora, capítulo 6, praticamente até o capítulo de número 9, 3 capítulos são dedicados a Gideão. Depois, Sansão, nós vamos ter o capítulo 13, 14, 15, 16, 4 capítulos dedicados a Sansão. Então, no livro de Juízes, nós temos Sansão, que fala mais do que todos, e depois Gideão. Depois, outros líderes falam pouco, né? O que menos fala no livro de Juízes é Sangar, só um verso sobre Sangar. Vamos então continuar, capítulo 6 de Juízes, nós temos a servidão sobre os midianitas. Porém, os filhos de Israel fizeram o que parecia mal aos olhos do Senhor. É sempre assim. A outra geração que vem, 80, 40 anos depois, o caso de Eud foi 80 anos depois, o caso de Débora, 40 anos depois, estamos noutra geração, os filhos de Israel vão fazer de novo o que parecia mal aos olhos do Senhor. E o Senhor os deu na mão dos midianitas por 7 anos. 7 anos os midianitas vão prevalecer. E prevalecendo a mão dos midianitas sobre Israel, fizeram os filhos de Israel para si, por causa dos midianitas, as covas que estão nos montes e as cavernas e as fortificações. Então, parece que os filhos de Israel, para se esconder dos midianitas, vão acabar habitando em covas, em cavernas, no monte, sobe lá para o monte, habita numa caverna, e vão ficar lá encavernado, né? Diz que os arqueólogos procuram os homens da caverna. Pois é, os filhos de Israel viveram em cavernas no período do juízo. Nós estamos falando do ano 1100, 1200 a.C. Né? Nesse período, os filhos de Israel habitaram em cavernas. A Bíblia também diz que Ló foi habitar em cavernas, não é? Então, cavernas aparecem algumas na Bíblia, né? Fizeram as cavernas, fortificações, foram habitar lá para os midianitas não os alcançarem. Verso 3, porque sucedia que semeando Israel, subiam os midianitas, os amalequitas e também os do Oriente, contra ele subiam. Então, parece que eles subiam contra Israel, conforme eles semeavam, para roubar o trigo. Por isso que a Bíblia usa a expressão roubavam, não é? E punha-se contra eles em campo,
e destruíam a novidade da terra. Destruindo a novidade da terra, não havia o que comer até chegarem a Gaza. Note que parece esse domínio dos midianitas começou lá do lado do Jordão, mas foi indo embora até chegar a Gaza, não deixando mantimento nenhum em Israel, nem ovelhas, nem boi, nem jumentos. Levavam tudo de Israel. Ia os mantimentos, ia as ovelhas, ia os bois, ia os jumentos de Israel. Porque subiam com seus gados e tendas, vinham como gafanhotos em tanta multidão que não se podia contar nem a eles, nem os seus camelos, entravam na terra para a destruir. Então eles vinham e levavam tudo. Verso 6, capítulo 6, verso 6. Assim Israel empobreceu muito pela presença dos midianitas. Claro, roubava tudo, roubava o mantimento, roubava as ovelhas, roubava os bois, roubava os jumentos, sobrava nada. Israel empobreceu muito pela presença dos midianitas, então os filhos de Israel clamaram ao Senhor. Sabe, às vezes nós temos que tomar cuidado com os midianitas, falando no sentido espiritual, na nossa vida, que vem para nos empobrecer. Não é não que pobreza seja pecado, mas pobreza é uma forma de opressão. A pobreza veio como resultado também do pecado. E como os filhos de Israel haviam abandonado, então olha a pobreza deles. Tome cuidado com a pobreza, não é? Não há nenhum problema em ser pobre, mas a pobreza é uma forma de opressão. Olhando de forma espiritual, a midianitas, e sucedeu que, clamando os filhos de Israel por causa dos midianitas, enviou o Senhor um profeta aos filhos de Israel, que lhes disse: assim diz o Senhor Deus de Israel. Quando clama, Deus responde. Mandou um profeta. Não é, nós não temos o nome do profeta, mas diz: enviou o Senhor um profeta, aquele que fala em nome de Deus, aos filhos de Israel, que diz: assim diz o Senhor Deus de Israel. O profeta é anônimo, mas a mensagem é importante. Não é nem sempre o nome do profeta revelado, nesse caso é anônimo. Do Egito eu vos fiz subir, e vos tirei da casa da servidão, e vos livrei da mão dos egípcios, e da mão de todos quanto vos oprimia, e os expeli de diante de vós, e vos dei a sua terra. E vos disse: eu sou o Senhor vosso Deus, não temai aos deuses dos amorreus, em cuja terra habitais, mas não desse ouvido à minha voz. Esse era o problema de Israel e é o problema de nós hoje, quando não damos ouvidos à voz do Senhor. Fazemos o que parece bem aos nossos olhos e não atentamos para o que Deus fala. Então, o anjo do Senhor veio e assentou-se debaixo do carvalho. A presença do anjo do Senhor aparece no livro de Juízes, aparece no livro de Josué, aparece no livro de Êxodo. Então a presença do anjo do Senhor veio e assentou-se debaixo do carvalho que está em Ofra, que pertence a Joás, a Biesrita. E Gideão, seu filho, estava malhando trigo no lagar para salvar dos midianitas. Gideão, parece que aqui aparece ele pela primeira vez, em Juízes, capítulo 6, verso 11, não é? Gideão era filho de Joás. Joás significa Jeová é forte. Abiesrita quer dizer meu pai é ajuda. Abiesrita, Abi quer dizer pai, e Esrita ajuda. Meu pai ajuda. E seu filho Gideão, Gideão significa cortador, estava embaixo do carvalho de Ofra. Não é Corça Nova, Ofra quer dizer Corça Nova. Gideão estava malhando trigo no lagar. Lagar não é lugar de malhar trigo. Lagar é lugar das uvas ali. Mas Gideão mostra-se de uma forma interessante nesse lagar, né? E estava ali malhando o trigo no lagar para salvar dos midianitas. Assim os midianitas não achariam, ele teria
o que comer e a casa de seu pai. Então o anjo do Senhor lhe apareceu e lhe disse: o Senhor é contigo, varão valoroso. Note a aparição de anjos, não é? Mas Gideão lhe respondeu: ai, Senhor meu, se o Senhor é conosco, por que tudo isso nos sobreveio? E que é feito de todas as tuas maravilhas que nossos pais contaram? Não nos fez o Senhor subir do Egito? Note que a pergunta de Gideão, o que, que tinha acontecido? Juízes, o profeta já havia respondido. Porém agora o Senhor nos desamparou e nos deu na mão dos midianitas. 7 anos viviam sobre a opressão. Então o Senhor olhou para ele e disse: vai nessa tua força e livrarás a Israel da mão dos midianitas. Porventura não te enviei eu? Então o próprio anjo do Senhor apareceu a Gideão. E Gideão está lá e perguntando, a pergunta de Gideão é: o que, que aconteceu? E aí o anjo diz: não te enviei eu? E ele disse: ai, Senhor meu, com que livrarei a Israel? Eis que a minha família é a mais pobre em Manassés. E eu, o menor na casa de meu pai. Parece que Gideão era o filho mais novo de Joás. Então ele diz: a minha família é pobre, não é? Deus muitas vezes escolhe os pobres. Israel todo estava empobrecido, de acordo com Juízes 6:6. Então ele disse: eu, o menor na casa de meu pai. E o Senhor lhe disse: porquanto eu hei de ser contigo, e o segredo é isso, é Deus conosco, tu ferirás os midianitas como se fosse um só homem. Lembra que os midianitas eram como gafanhotos, como vinha, pegava tudo, né? O que diz Juízes, no capítulo de número 6, verso 5, que eles vinham como gafanhotos, vinham em bandos, mas agora Deus diz que Gideão ia ferir eles todos, como se fosse um só homem. E ele disse: agora tenho achado graça aos teus olhos, dai-me um sinal que és comigo que fala. Né? Mesmo assim ele pede um sinal. Diz que Paulo diz que os judeus pedem sinais, não é? Então Gideão vai pedir um sinal: dai-me um sinal que és comigo. Rogo-te que daqui te não apartes, até que eu venha a ti, e traga o meu presente e o ponha perante ti. E disse: eu esperarei até que voltes. O anjo ficou ali esperando. Gideão foi buscar algo. Entrou Gideão, preparou um cabrito e bolos asmos e uma efa de farinha. A carne pôs uma safate e o caldo pôs uma panela e trouxe até o debaixo do carvalho e lhe apresentou. Normalmente eles apresentavam comida, né? Abraão, quando aqueles 3 anjos apareceram a ele, ele mandou preparar também comida, eles traziam comida para o anjo. Porém, o anjo de Deus lhe disse: toma a carne e os bolos e põe-nos sobre a penha e verte o caldo. E assim o fez. Não que o anjo ia comer, na verdade, ele vai acertar a oferenda. Toma a carne, os bolos e põe sobre a penha e verte o caldo. E assim o fez. E o anjo do Senhor estendeu a ponta do cajado. Esse anjo tinha um cajado. Estendeu a ponta do cajado que estava na sua mão e tocou na carne e os bolos asmos. Então subiu o fogo da penha. Pum! Subiu um fogo, era uma maravilha para Gideão ver que era de fato o anjo do Senhor. E consumiu a carne e os bolos asmos e o anjo desapareceu dos seus olhos. Está vendo? Pôs sobre a penha, o anjo só estendeu o cajado, quando estendeu, brum! Veio aquele fogo, consumiu a carne, o bolo e o anjo sumiu dos seus olhos. Então viu Gideão, e agora verso 22, então viu Gideão, que era o anjo do Senhor, e disse Gideão: ah, Senhor Jeová, que eu vi o anjo do Senhor face a face. A prova era exatamente essa, né? Algo maravilhoso aconteceu, foi o sinal que ele pediu, trouxe cabrito, trouxe bolo, ofereceu, manda pôr sobre a penha, quando pôs, veio um fogo, consumiu e o anjo desaparece.
Porém, o Senhor lhe disse: paz seja contigo, não temas, não morrerás. Que verso tremendo, não é? Para quem às vezes está preocupado se vai morrer, olha que verso. Paz seja contigo, não temas, não morrerás. Então Gideão edificou ali um altar ao Senhor e lhe chamou: Senhor, é a paz, é paz. E assim até o dia de hoje, que está em Ofra dos Abiesrita, isso é da tribo de Manassés, não é? Gideão construiu o Senhor da paz, ele chamou aquele lugar, edificou e chamou o Senhor, é a paz, que quer dizer Shalom, paz é Shalom, até o dia de hoje, que está em Ofra. Até o dia de hoje, os israelitas, quando se cumprimentam, os judeus dizem Shalom, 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 quer dizer paz, mas mais que paz. É uma paz completa, significa plenitude, não ausência de nada, né? Quatro tipos de paz que nós devemos ter: paz com o próximo, bem-aventurados os pacificadores, porque eles serão chamados filhos de Deus, Mateus 5:9. Paz com Deus, Romanos 5:1. Não é? Sendo pois justificados pela fé, temos paz com Deus. Paz com Deus, paz com o nosso próximo. Romanos 5,10 fala da paz de Deus. E Romanos 12,18 diz: se depender de vós, tende paz com todos os homens. Então nós devemos ter paz com Deus, paz com o próximo, paz de Deus na nossa vida e paz com todos. Verso 25: e aconteceu naquela mesma noite que o Senhor lhe disse: toma o boi de teu pai, a saber, o segundo boi de 7 anos, e derriba o altar de Baal. Ele ia tomar o boi para usar a força do boi para derrubar. Parece que na tribo de Manassés havia um altar de Baal, que é de teu pai. Corta o bosque que está ao pé dele e edifica ao Senhor teu Deus um altar no cume desse lugar forte, um lugar conveniente, e toma o segundo boi e oferece em holocausto com a lenha, cortarás do bosque. Então Gideão tomou 10 homens dentre seus servos e fez como o Senhor lhe dissera. E sucedeu que, temendo ele a casa de seu pai e os homens daquela cidade, não fez de dia, mas fê-lo de noite, quando todos dormiam. Gideão foi ali destruir o altar de Baal. Ele temeu que se ele destruísse aqueles adoradores a Baal, ia perseguir. Levantando, pois, os homens daquela cidade de madrugada, eis que o altar de Baal estava derribado, e o bosque que estava ao pé dele cortado, e o segundo boi foi oferecido no altar, de novo edificado. Então, o que que eles viram? O altar de Baal tirado, o bosque ao redor derrubado, e um boi sacrificado, não é? Ou em holocausto ao Senhor, em dedicação ao Senhor. E uns aos outros disseram: quem fez essa coisa? Quem é que derrubou esse altar? Não é? Quem fez essas coisas? Esquadrinhando, inquiriram, foram perguntando, né? Descobriram: Gideão, o filho de Joás, fez essas coisas. Gideão temeu, fez de noite. Mas descobriram, né? Não há nada encoberto que não haja de ser revelado. Então os homens daquela cidade disseram a Joás: tira para fora o teu filho para que morra. Talvez essa é a razão que o Senhor diz a Gideão: paz seja contigo, não temas, não morrerás. Os homens daquela cidade disseram a Joás: tira para fora o teu filho para que morra, pois derribou o altar de Baal e cortou o bosque que estava ao pé dele. Mas olha a resposta de Joás para aqueles homens. Porém, Joás disse a todos que se puseram contra ele: contendereis vós por Baal? Livrar-o-eis vós? Qualquer que por ele contender ainda essa manhã será morto. Se é Deus, por si mesmo contenda, pois derribaram o seu altar. Então o pai de Gideão disse: ué, Joás, se Baal é Deus, Joás disse, né? Se Baal é Deus, manda que ele mesmo contenda, porque derrubaram o seu altar. Pelo que naquele dia chamaram Jerubal, dizendo: Baal contenda contra ele. Jerubal
O nome aqui já está nos sugerindo o que significa. Significa contenda, Baal, contenda por si mesmo, né? Contenda contra ele, pois derrubou o seu altar. Presta atenção que antes de Gideão livrar os filhos de Israel da mão dos midianitas, ele derrubou o altar de Baal. Teve que tirar a idolatria que havia no meio do povo. Às vezes, antes de Deus dar a vitória, é preciso tirar os ídolos do nosso coração. E todos os midianitas e amalequitas e os filhos do Oriente ajuntaram num corpo e passaram e puseram o seu campo no vale de Jezreel. Note que aqui não era só os midianitas, mas os amalequitas também estavam e estão no vale de Jezreel, né? Jezreel significa Deus semeia. Agora sim, verso 34. Então, o Espírito do Senhor revestiu a Gideão. Otiniel era cheio do Espírito. Gideão também. O Espírito do Senhor revestiu a Gideão, o qual tocou a buzina, e os abiesritas se ajuntaram após ele. E enviou mensageiros para toda a tribo de Manassés, que também os convocou, pois ele também enviou mensageiros a Aser e a Zebulon e a Naftali, saíram-lhe ao encontro. Aqui, a tribo de Manassés, tem que deixar claro que aqui a tribo de Manassés trata-se da meia tribo do lado de cá do Jordão, não da tribo do outro lado. Note que ele chama os filhos de Aser, Zebulon e Isacar, para tudo se juntar a ele, não é? Que eram as tribos próximas. A tribo de Manassés chamou, então, as outras tribos, não é? Mandou chamar Aser, Zebulon e Naftali, e saíram-lhe ao encontro. E disse Gideão a Deus: se hás de livrar Israel por minha mão, como tens dito, eis que eu porei um velo de lã na era, e o orvalho estará somente ao velo. Ele está pedindo outro sinal. Ele já tinha trazido o cabrito, sua penha, já tinha visto o fogo consumir. Eis que porém um velo de lã na era, se o orvalho estiver somente no velo, e secura sobre toda a terra, então conhecereis que há de livrar Israel por minha mão, como tem dito. Então Gideão pôs lá um pedaço de velo, né, um pedaço lá de tecido, e ele esperava que o velo estivesse molhado e toda a terra seca. E assim sucedeu, porque ao outro dia se levantou de madrugada e apertou o velo do orvalho do velo, espremeu uma taça cheia de água. E disse Gideão a Deus: não se acenda contra mim a tua ira, se ainda falar só essa vez, rogo que essa vez faça a prova com o velo, e rogo que só o velo haja secura, em toda a terra haja o orvalho. Coisa interessante, né? Primeiro sinal, ele pediu que a terra estivesse seca e houvesse orvalho só no velo. Espremeu, deu um copo com o orvalho. Aí ele pede ao Senhor que dê outro sinal, que agora toda a terra estivesse molhada, só o velo seco, não é? Faz a prova que só o velo secura, em toda a terra haja orvalho. Verso 40. E Deus assim o fez naquela noite, pois só no velo havia secura e sobre toda a terra havia orvalho. Foi sinal que Gideão pediu. Um sinal bastante interessante, não é? Mas era o sinal. Não é pecado pedir sinal a Deus, não é? É importante que a gente peça sinal. Às vezes, se você está em dúvida sobre alguma coisa, pode pedir um sinal a Deus, não é? Que Deus concede um sinal para você. Vamos para o capítulo 7. Gideão, com 300 homens, vai vencer os midianitas. Gideão foi chamado de Jerubal, não é? Foi o nome que lhe deram, que quer dizer Baal, contenda por si mesmo. Então Jerubal, que é Gideão, capítulo 7, verso 1, se levantou de madrugada e todo o povo que havia com ele, e se acamparam junto à fonte de
Arode. Então se acamparam junto à fonte de Arode, que significa a fonte do tremor, de maneira que tinha o arraial dos midianitas para o norte, pelo outeiro de Moré, no vale, né? Moré quer dizer professor ou ensinador, no vale. E disse o Senhor a Gideão: muito é o povo que está contigo, para eu dar os midianitas em tua mão, a fim de que Israel se não glorie contra mim, dizendo: a minha mão me livrou. Deus queria dar o livramento, mas queria dar o livramento com poucos. Gideão tinha muito. Deus não precisa de muitos. Deus, às vezes, precisa de poucos para fazer a sua obra, não é? Então, era muita, para que eles não se soberbecessem, disseram: ah, foi, tivemos o livramento, porque era muito homens, 32 mil homens era, não é? Agora, pois, apregou os ouvidos do povo, dizendo: quem for covarde e medroso, tinha alguns covardes, medroso, que volte e vá apressadamente às montanhas de Gileade. Então voltaram ao povo 22 mil e 10 mil ficaram. Imagine só, eram 32 mil. Quando Gideão falou os covardes, medrosos, ele achou que ia uns 5 mil embora, vai, uma multidão, 32 mil. Para surpresa, quando Gideão apregou isso, estava cheio de gente, cheio de medo, não é? Hoje nós estamos vivendo uma pandemia, está cheio de gente aí também, cheia de medo. Olha só, 22 mil foram embora, ficaram só 10 mil. E disse o Senhor a Gideão, Gideão pensou que ia só uns 5 mil, não é? Embora, no máximo 7, ele ainda ia ficar com 25 mil. Quando Gideão, para sua surpresa, 22 mil vão embora, fica só 10. E disse o Senhor a Gideão: ainda muito povo há, faze-os descer a água e ali os provarei. E será que aquele que eu te disser, esse irá contigo? Esse contigo irá, porém todo aquele que eu te disser, esse não irá contigo. Aí Gideão manda o povo tudo às águas e fez descer o povo às águas. Então o Senhor disse a Gideão: qualquer que lamber as águas com a sua língua, como lambe os cão, esse porá à parte, como também a todo aquele que se abaixar de joelhos e beber. Então, a prova era, desceu lá os 10 mil. Alguns iam agachar sobre a água e beber a água assim, ó, blá, blá, como bebe um cão, né? Não iam tocar com as mãos. Outros, porém, iam se ajoelhar, não é? Iam se abaixar de joelhos e beber. E foi o número que lamberam a mão, levando a mão à boca, né? Esses iam levar a mão à boca, 300 homens, e todo o resto do povo se abaixou de joelhos a beber as águas, não é? Alguns iam beber a água com a mão, iam descer, pegar a água com a mão, e outros iam beber a água de joelhos, a beber as águas, talvez como os cães, não é? E disse o Senhor a Gideão: com esses 300 homens que lamberam as águas, vos livrarei e darei os midianitas na tua mão, pelo que toda outra gente se vá cada um ao seu lugar. Espera aí, era 10 mil. 300 vão lamber a água, não é? E vão levar às vezes a água com a mão, e os outros vão abaixar de joelhos para beber a água. E o povo mandou só que ele levasse os 300. E o povo tomou na sua mão a provisão e as suas buzinas. Eram buzinas, eram com chifre que eles tocavam. Não é? Naquela, tomou a sua mão a provisão, suas buzinas. E aí ele enviou os outros homens de Israel, cada um a sua tenda. Porém, os 300 homens reteve e estava o arraial dos midianitas abaixo, no vale. Parece que eles estão nos lugares altos, os midianitas estão no vale. E sucedeu que naquela mesma noite o Senhor lhe disse: levanta-te e desce ao arraial, porque tenho dado na tua mão. E se ainda temes descer, desce tu e teu moço, pura ao arraial. Então,
Gideão ainda estava meio temeroso, né? Gideão deveria talvez ir embora lá com os outros 22 mil, mas ele ficou. Deus deixou só 300, 9.700 vão embora. E aí ele desce, ele e o moço, e se ainda temes, desce tu e teu moço. Pura ao arraial. Pura é o nome do moço, né? Ao arraial. E ouvirá o que dizem. E então se esforçaram as tuas mãos e descerás ao arraial. Então desceu ele com o seu moço. Pura. O nome do moço é Pura, não é? Às vezes nós temos que ter algo de pura na nossa vida. A purificação de nossos pecados, não é? Pura no hebraico quer dizer ramo. Ramo. Ao acampamento. Desceu ele, seu moço Pura, ao extremo das sentinelas que estava no arraial. E os midianitas, amalequitas e todos os filhos do Oriente jaziam no vale como gafanhotos em multidão. E eram inumeráveis os seus camelos. Não tinha números. Imagine como é que Gideão vai vencer essa batalha com apenas 300 homens, sendo que eles eram como inumeráveis, não tinha número, como areia que há na praia do mar em multidão. Gideão vai descer ali, passar no meio do arraial deles, no meio do arraial do inimigo. Chegando, pois, Gideão, eis que estava contando um homem ao seu companheiro um sonho. E dizia, bem na hora que Gideão chegou, o outro foi contar o sonho. Eis que em sonho sonhei, eis um pão de cevada torrada, rodeava pelo arraial dos midianitas, e chegava às tendas, e as feriu, e caíram, e transtornou de cima para baixo, e ficaram abatidos. Esse era o sonho do moço, daquele que estava contando o sonho. E respondeu seu companheiro e disse, não é isso outra coisa, senão a espada de Gideão. Uau, Gideão parece que está sendo conhecido até no meio dos seus inimigos, senão a espada de Gideão, filho de Joás, varão israelita. Deus tem dado na sua mão os midianitas e todo esse arraial. Deus colocou as palavras na boca do outro, da interpretação de um pão de cevada torrada. Agora eu pergunto para você, o que que um pão de cevada torrada tem a ver com a espada de Gideão? A resposta é nada, essa é a verdade. Mas um conta um sonho, o outro vai interpretar o sonho e diz que é a espada de Gideão. Tudo para Gideão ouvir. E Gideão passando ali, ouvindo essa conversa. Deus tem dado na sua mão os midianitas e todo esse arraial. E sucedeu, era para Gideão ouvir. Deus falou na boca do próprio inimigo, não é? E sucedeu que ouvindo ao Gideão a narração desse sonho e a sua explicação, que não tem nada a ver, não é? O sonho e a explicação, adorou e tornou ao Israel, ao arraial de Israel e disse, levantai-vos, porque o Senhor tem dado o arraial dos midianitas nas vossas mãos. A única coisa do sonho do pão ao redor é que Gideão vai ser a estratégia dele, não é? Então repartiu os 300 homens em 3 esquadrões, quer dizer, 100, 100, 100. E deu-lhes cada um nas suas mãos buzinas e cântaros vazios. Cântaros vazios com tochas neles acesas. Dentro dos cântaros havia tochas. Olha o que Gideão vai fazer, não é? Vai atacar à noite. Vamos pensar o que significa as buzinas. Buzina, na Bíblia, é o mesmo que trombeta. As trombetas de prata, em Números 10, apontavam para a nossa redenção. As trombetas ou buzinas também eram levadas para a convocação de reunião, de marchas, de combates, de festividades. A trombeta também não podia dar som incerto. Paulo disse, a trombeta der som incerto, quem conhecerá o que diz? Não é? O que significa os cântaros? O cântaro significa a nossa própria vida. Nós temos esse tesouro em vaso de barro, nós somos chamados de vaso, em 2 Timóteo 2:21. O vaso, às vezes, precisa estar vazio para poder ser cheio. Vaso cheio não dá para encher, mas vaso vazio, Deus enche.
O vaso precisa estar vazio também para receber as tochas. Vamos ver os princípios espirituais para os vasos. Na oferta de expiação, os vasos eram quebrados, Levítico 6:28. No mundo espiritual, o vaso também precisa brilhar, né? Ter fogo dentro do vaso, ter a tocha do Espírito. Nós, como vaso vazio, temos que ter essa tocha do Espírito. Não é? Não há sentido em testemunhar no escuro, temos que ter luz. Quebrar o vaso para a tocha aparecer. O exemplo da mulher quebrou o vaso de alabastro para ungir os pés de Jesus. Deus é especialista em usar vasos. Não é? Vasos, usou Abraão, Jó, Moisés, Jesus, tudo vasos. E Deus vai usar esses vasos, cântaros vazios. E disse, olhai para mim e fazei como eu fizer. Eis que chegando ao extremo do arraial, será como eu fizer, assim farei vós. Gideão ia liderar. Gideão já tinha estratégia. Vaso vazio com tocha dentro, buzinas para tocar. Tocando eu e todos contigo estiver a buzina, então todos vós tocarei a buzina. Ao redor de todo arraial era só 300, mas ao tocar 300 todos a buzina, eles vão pensar que é um grande exército. E vocês vão gritar pelo Senhor e Gideão, porque já tinha o terror de Gideão no meio dos midianitas. Chegou, pois, Gideão e os 100 homens, a primeira tropa, e que com ele ia ao extremo do arraial, ao princípio da vigília da meia-noite. Gideão atacou de noite. Ele só tinha 100, não é? Mais duas tropas de mais 100, 100, que dá 300. Havendo-se já posto em guarda, e tocar as buzinas e partir o cântico que tinha nas suas mãos, o cântaro tinha tocha, conforme eles tocaram aquele barulho, quebraram os cântaros e apareceu as tochas. Assim tocaram os três esquadrões as buzinas e partiram os cântaros que tinham nas suas mãos. Esquerda, as tochas acesas nas suas mãos direitas e as buzinas que tocavam exclamavam e gritavam, espada do Senhor e de Gideão. E ficou cada um no seu lugar ao redor do arraial. Então todo o exército deitou a correr, gritando e fugindo. Quando eles viram aquelas tochas, ouviram as buzinas, ouviram os cântaros, meia-noite, o que, que houve? Acordaram atordoado, né? Vendo aquilo, ficou cada um no seu lugar, os homens de Gideão Fidel. Então todo o exército deitou a correr e gritaram e fugiram. Acordaram tudo atordoado, tocando, pois, os 300 a buzina. O Senhor tomou a espada de um contra o outro. Eles foram arrancando a espada, foram se ferindo, os próprios midianitas um contra o outro. Isso em todo o arraial, e o exército fugiu para Zerera. Zerera significa, né, opressão,